sabia tudo aquilo? Eu não sabia, eu só tava seguindo você. Tava me seguindo? É. Ah, eu me enrolei um pouco ali no meio. É, sapateado é novidade pra mim, mas é uma arte expressiva. Eu gostei. O que é isso? Eu sou o seu fantasma do Natal presente. Tipo um conto de Natal? Por que essa cara dramática? Acha que eu vou ficar curioso com o que tem atrás dessa porta? Nem um pouco curioso? Droga! O primeiro que eu salvei? Um menino doente. Como era o nome dele? Pequeno Tim. Não. Era o menino doce de muleta ou... Não. Pequeno Larry. Não, era o Pequeno Tim. Ou será que era Michael? Será que era Steve? Meu Deus,